branco e mano com mano de um é do outro a mão. Eu tenho mano negro, tenho mano branco e mano com mano de um é do outro a mão. Você tem ideia do que está acontecendo nessa cidadezinha? Muita confusão. Mano, quem é meu irmão? Que levante a mão. Quem é minha irmã? 700 mil réis e a possibilidade de herdar mais ainda são boas prendas. Mas continuemos o nosso plano. Vamos juntar as nossas cabeças e vamos nos vingar deste patife. Eu realmente pretendo fazer amor com a mulher de rocha. Vamos ambas pôr-nos de acordo contra este gordo cavalheiro. Vamos. É o mesmo terreno ali. Cornudo. Cornudo. Excuse-moi. Uma carta exatamente igual à outra. A mesma letra, as mesmas palavras. E a quem ela pretende enganar? As Alegres Comadres. Guilherme Caran, Zezé Polessa, Elisa Lucinda e grande elenco. As Alegres Comadres. Uma comédia cheia de surpresas. Música.